Nesta terça-feira, a partir das 11 horas da manhã, a TV Câmara Jaú transmite ao vivo a sessão especial em homenagem aos 100 anos do Hospital Amaral Carvalho. A cerimônia será realizada no plenário do Senado Federal em Brasília e contará com a presença de parlamentares, representantes do hospital, de voluntários e também de autoridades aqui do município. Lembrando que você pode acompanhar na íntegra, através dos nossos canais, o 61.4 aberto digital e também dos canais fechados, o 10 da NET e o 52 da ConectCor. E também pela internet, através do site www.camarajaú.sp.gov.br. Então não perca, é nesta terça-feira, a partir das 11 horas da manhã. TV Câmara, o canal de Jaú.